Terceiro bloquinho começando. Queria fazer a risada do esqueleto. Não vou conseguir nunca. Impossível com essa voz. Fazer o esqueleto rouco. Pensou? Tem pato rouco com o esqueleto rouco. Brincadeira. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. A Impacto tá cheio de novidades. Então vocês se preparem que vocês vão ver o prêmio que o segundo. Um dos prêmios que o segundo lugar vai ganhar numa ação que eu vou fazer com a Joana Mambreu nos próximos blocos do programa. Então vocês vão ver aí a peça incrível e versátil que a Impacto Planejados vai presentear o segundo colocado do reality. Tá joia? Então, vocês se preparem. Um ambiente gostoso esse meu, né? Você pode ter ambientes mais lindos do que esse vindo pra cá. O QR Code da Impacto tá aqui na tela. Sobe aqui agora, Ju. Isso aí. Vem pra cá, consulta a Joana, faça o seu orçamento e tenha um ambiente dos seus sonhos. A Impacto Planejados realiza com toda certeza o seu cantinho especial. Show de bola? Vamos cozinhar? Só que agora a minha cozinha tem muita memória afetiva. Eu vou usar a minha cozinha do reality, só que não é reality. É cozinhando com você. Gente, o Cozinhando com Você tá no ar. E hoje, muito, mas muito especial. Porque essa pessoa que vai gravar comigo, ela praticamente faz parte da minha vida. E já gravou esse quadro comigo várias vezes, só que em outra instância da minha vida e da dela também. Ó, ela é publicitária, divide seu tempo entre profissão, dona de casa, mãe de três Marias. Maria Júlia, do coração, Maria Eduarda, Maria Antônia, esposa do gente boa, Marcos Domingues. Minha convidada é minha amiga da vida, minha eterna gata Amanda V, minha amiga querida. Que bicho, lá se vão mais de 20 anos aí, de uma amizade que vai ficar pra vida. Mariana Moraes. Meu Deus, aqui, cara, arrepiado de verdade. Que delícia. Tempo passa rápido. Passa que fala aqui no microfone comigo, fala aqui. Passa rápido. Meu Deus, falei isso tudo e olha aqui. Que lindo. De fato, arrepiado, porque vem no coração mesmo. É. Que é uma história tá. Muito... Você já gravou isso comigo, né? Já gravei. E o que eu falei do seu macarrão? Tava uma porcaria. Gente, mas tava ruim demais. Tava duro, tava sem não, sal. Não, na hora que eu botei na boca, eu falei, tá bom? Eu falei, tá al dente, al dente de sabre. É. Porque arrebentava. É, sem sal. Você sempre mandou mal na cozinha, né, Mariana? Você recebia bem, porque zoeira na sua casa, nós já fizemos muito. Se aquela piscina falasse... Quantos churrascos já fizemos lá, Mariana? Muito, muito. A gente foi escondida pro sítio uma não, vez. Não, trovoada, a gente ficou preso porque a cerca quebrou. Meu Deus, os cachorros se soltaram. Um bendito de um gato caiu na minha cabeça à noite. Eu me lembro de tudo. Gente, que delícia. A gente já aprontou muito, Mariana. Muito, muito. Era pra ir 7 pessoas pro sítio. Fomos 23, tá? Eu não vou esquecer disso nunca. Mas era uma época saudável. Muito, muito. Era muito diferente. A gente aproveitou muito, a gente curtiu muito. Cara, tem umas fotos aí que vai rolar, tá? Que vocês vão ver umas fotos. Isso a gente em Porto Seguro, que a gente viajava muito. Pra Porto Seguro. Já foi pra Porto Seguro, a gente já foi pra Blumenau. Excursão da Amanda V era direto. E, inclusive, as festas da Amanda V aconteciam aquelas festas pra multidão. E depois tinha a comemoração, que era na sua casa. Geralmente, sim. E ia pra todo mundo pra piscina, os eleitos, lembra? E você, quando ganhou no seu ano, a gente foi a galera que ganhou todinho pra sua casa. E era pra fazer um churrasquinho que era só pros eleitos. Eram 7. E ia ter umas 100 pessoas. E assim a gente vivia, né? Os amigos dos amigos foram chegando, sempre muito... Cara, mas tudo é muito diferente hoje, né, Mariana? Completamente. Queria que você falasse um pouco disso. Porque você vive uma geração. Tem uma foto agora que vai rolar da Duda no meu colo. Com um aninho. Duda tá com 17. Duda tá com 17 agora, tá? Eu, Patrícia, você e a Duda. É. Tá aí na tela aí. E agora a Duda com 17, como é que você vê a cabeça da época que você tinha a idade da Duda? Que você era Amanda V com essa idade. É muito diferente, assim. Eu vejo que as amizades de antigamente perduram. Eu tenho amigas de uma vida inteira. Hoje, óbvio, minhas filhas têm as amigas dela.
Mas não é aquela coisa, assim, é diferente. Era mais de verdade, né, Mariana? E tinham os agregados que chegavam. E os agregados, de repente, viravam amigos. Viravam amigos, Aqui, você sempre foi uma mãe participativa? Sempre. É? Sempre. Ser mãe nova foi bom pra você? Muito bom, muito bom. Eu acho que eu cresci junto com a Duda, assim, né? Eu fui mãe. Você engravidou com quanto tempo? Você engravidou 3 anos. Muito novinha? Muito novinha. E ela cresceu e eu cresci junto, e a gente foi crescendo junto, e eu fui aprendendo, fui ensinando. E hoje eu acho a Duda minha parceirona, assim. Pois é. Ela é muito minha amiga. Por você ter sido mais cedo. Isso. E a gente troca muito, assim. Eu acho... Gostei muito. Aqui, você já frequenta a festinha das meninas? Não, acho que não deixam, não. Deixa não, né? Dá probleminha pra você, não dá? Dá. Eu acho também que você leva uma azeitada na cabeça. Deixa, não me deixa participar. Cara de Duda, bicho. A cara de Duda tá maravilhosa. A cara de Duda tá incrível, incrível, incrível ali. Aqui, o que você vai fazer hoje pra mim? Eu hoje vou fazer umas entradinhas. Ah. A gente adora esses petisquinhos. E você falou que as meninas curtem isso aqui. Muito. Eu vou fazer um guacamole. A Duda adora guacamole. Gente, geralmente é complicado entrar, inclusive, quando tem um elemento tão difícil de ser consumido que é o abacate, que não é todo mundo que gosta. Não, mas é delicioso, super fácil de fazer. Tá, o que você trouxe aqui? Cebola roxa. Vou mostrar pro Fabinho aqui. Tudo cortadinho já, cebola roxa. Você tá organizada, porque você não era, Mariana. Gostei de ver. Mas sempre fui, querida. Eu nunca cozinhei bem, mas organizada... Tá certo. Você lembra que eu entrei no seu quarto e vi um quadro de intimidade? Você lembra o que eu fiz? O que eu fiz? Pegou minhas calcinhas, saiu pela casa rodando. Eu pintei, você tomou uma queda. Corri, caí. Você caiu de salto na escada. Exatamente, eu pintei com você. Você tinha uma calcinha que eu botei um apelido nela. Vou falar, não. Vamos ficar quieto aqui. É roupa suja e lava em casa. Vamos voltar aqui guacamole. Gente, aí temos aqui um abacate. Você usa abacate, você não usa o avocado. O avocado é menor. Quando tem o avocado, eu não encontrei o avocado. Tá, você acha o sabor diferente? Acho, o outro, ele é mais cremoso. O avocado é mais amanteigado. Exatamente, mas ele tem um brilho diferente. Isso, mas não tinha, vai com... O abacate mesmo. O abacate que não perde por nada. E a cebola roxa, ela é realmente muito melhor do que a tradicional, porque ela é mais adocicada. E ela mais fica linda ali no prato. Beleza. Aí tem os temperinhos. Então vai rolar, então, um guacamole. Temos a segunda entradinha. O que vai ser? Que vai ser um cream cheese. Prontinho já, a gente já compra pronto pra facilitar a vida de todo mundo. Trouxe um cream cheese. Ninguém precisa aprender a fazer um cream cheese com... Esqueci o nome. Que legal, Mariana. Como é que é o nome, Duda? Do negócio que eu falei, Duda? Eu esqueci. Ela esqueceu. É um guacamole com o quê? É pimentão. Você trouxe pimenta do reino. Não, isso é o tempero do... É o chutney. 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 Chutney de pimentões. Ela faz a porcaria da receita a semana inteira. Ela faz o bicho. Não lembra a porcaria que é um chutney. Lembrei. Tá, chutney de pimentões, que também já estão cortadinhos ali. Gente, a organização de Mariana, eu tô... Eu uso geralmente o amarelo e o vermelho. Ó, tá aqui, ó. Deixa eu mostrar. Porque o verde, Mariana, ele fica você ali... está demais. Eu tô, arrasei. Arrasou mesmo, gente. Por favor, Juliana, bota pra Mariana, por favor. Gente, incrível. Eu não trouxe o verde, porque o verde fica eu acho ali dois dias também. Conversando também com acho. Você. Então e depois, na hora que você vai botar ele pra fora, dá um problema, a salsinha é daqui, ó, do guacamole. Tá. E aqui é o quê? Coentro? Ou salsinha? Não, é uma salsinha bonitinha pra botar em cima pra enfeitar. Gente, Mariana, você tá demais, Mariana. Então vamos lá. Você trouxe azeite, trouxe limão e os temperinhos. Salzinho. Que é sal, pimenta. Aí você trouxe um salgadinho da Uma Chips, pronto. Pronto pra gente poder... Malandra, não vai trabalhar, não. Experimentar. Aí que é o quê? E esse é um biscoitinho de arroz pra gente comer com a segunda entradinha. Gostou. Isso é muito bom. E eu... Você viu que eu gosto de tratar meus convidados bem, né? Ah, sempre foi. Minha geladeira está lotada de uma coisa que você gosta pouco. Ai, gente, me deu até um calor aqui, Eu trouxe todos os estilos de trópica pra você. Quer ter trópica em casa? Tá aqui na tela o QR Code, barril cheio. Lá você vai encontrar American IPA, todos os estilos. A Weiss, você vai encontrar a Pilsen. Todos os estilos de trópica vocês vão encontrar com a chancela da Barril Cheio. Então, eu deixei a geladeira cheia pra você. Maravilha. Tá? Então, sirva-se.
fica em casa, que é comigo, você tá em casa. Vambora. Sempre. Vamos arrasar aqui nas nossas receitinhas. Minha gata manda ver em ação. Acelera, Ju. Você melhorou muito, bicho. Tá apavorado. Né? 20 anos, querido, que pra poder... Que upgrade que você deu. Tá no 5G. Gostei muito. Inclusive, deixa eu agradecer a nossa amiga Grace, tá? Grace, Grace, um beijo, querida, pra você. Obrigadão. Estamos tá? falando de Green Marketing, um empreendimento do Grupo Barcelos. Tá na tela pra você aqui agora o QR Code, que é meu parceirão de reality também e também parceiro muito. Da Mariana, tá joia? Então, Graça, um beijo para vocês. Todos os insumos que nós estamos usando aqui são do Green Market. Então, você quer achar aquele produto diferenciado, nacionais, importados? Com certeza vocês vão encontrar no Green Market. Inclusive, quero chamar a atenção para você que é vegano. A parte de produtos veganos está realmente incrível. Eu amei. Comprei uma margarina de castanha. É maravilhosa. Coisa de outro mundo. Tem o requeijão mundo. Também de castanha dessa mesma marca. Fora é do normal. Então passem lá e confiram, porque o Green Market é diferenciado com toda certeza. Beleza? Vou deixar aqui na tela um pouquinho o QR Code para vocês escanearem aí e verem as promoções que toda semana a gente coloca nas redes para vocês. Não é isso aí, Mari? Isso aí. É Green Market sempre. Ó, tem uma festa do Reality Vida aí que o Green Market assina a festa e ela é incrível, hein? Top. Você vai participar esse ano? Com certeza.
que você finalizou aí agora? Fala. Vamos lá. O guacamole. O que restou dele, né? É. Porque aqui teve... Gostaram, tá não, vendo? Não, você viu o que aqui rolou? Na corda do caranguejo, só que aqui era a mãozinha do caranguejo. Uma melhoradinha, porque o macarrão lá de alguns anos atrás ficou inteiro. E assim, o sal, o né? Que aconteceu? Tava em Cabo Frio. Obrigado. Você lembra muito bem, muito bem. Beleza. Guacamole. Gente, ficou bonito e gostoso, bicho. E é uma delícia, e é super saudável, muito né? O abacate, bom, uma gordura muito boa. Muito bom, muito bom. Mandou muito. Você e tá... aqui é o cream cheese, e nós fizemos o chutney. Quem te ensinou o que é agridoce? Você. Aê! Fabio Abutti também é cultura, só não foi sabe cozinhar. Você. Pois é. Fiz o molinho naquela e época, é né? É maravilhoso, assim. Não sai da nossa vida o agridoce. Gente, o chutney que você fez, o pessoal viu aí acelerando, você usou os dois pimentões, isso, correto? O amarelo e o vermelho. E você fez uma redução com o açúcar cristal. Açúcar cristal, um pouquinho de vinagre e água. Só. Deixa, somente. Vai mexendo, vai caramelizando. E deixa. Vanessinha, muito rapidamente, muito foi rápida, lá no congelador e deu aquele sustinho pra ficar com isso essa aí. Consistência. Aí a maravilha. Gente coloca aqui agora e tá. Ah, o chutney vai ele em vai cima aqui, do cream cheese. Vai aqui. Vai aqui. Vamos botar aqui? Vamos lá, Mari. Vai lá. Bota aí, por favor. Gente, vocês não têm noção disso aqui, não, gente. Isso porque ela, o upgrade, como eu disse, pro 5G ficou muito bom, cara. Isso há 20 anos atrás era muito ruim. Meu Deus do céu. Rapaz. Que coisa linda. Olha que coisa linda. Cara, que entrada, Mariana. Incrível. Olha só, Fabinho, ó. E além de ele ser muito saboroso, ele fica com... Ele é bonito, porque ele fica colorido. Cara, incrível, a combinação, Mariana, do sabor, incrível, né, do agridoce com o cream cheese. Tá vendo como você é bem tratada? Muito. Tá. Eu te trouxe todos os estilos de trópica. Tô achando maravilhoso. É, a gente vai gravar o que amanhã aqui? Isso, qual vai ser o prato de amanhã? Te deixei com o barril bem cheio, pois é. Aqui, você vai servir com o quê? Com nachos ou com biscoitinho trouxe de arroz? Trouxe uma torradinha de arroz pra servir com o... Ó, você vai encontrar esse Rice Cracker lá no Green Market, no Green também, Market tá, também, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. E os nachos... Pro... A gente vai montar agora bonitinho. Então começa a montar aí que você é meio lenta, tá bom? Pera aí, deixa eu botar aqui. Tá aqui. Não... Pega o Nath. Falando que você é lenta. Isso pra você não é mais louro, hein? Pois é. Pode deixar, Mariana. Eu sou rápido. Deixa eu tirar aqui, que eu sou meio desastrado. Posso tombar isso aqui. Viu? É que eu sou tranquilo. Sei que vai botar. Nossa! Depois o aleijão. Ela vai logo comendo. O nome disso é habilidade. Ou rapidez demais, né? Aí o sujeito come, é com a mão mesmo? Não, não. Ah. Só temos uma. Ah, uma espátulazinha. Tá pega certo. Lá. Ó. Vambora. Vamos ver. Ai. Ai. Juliana, solta o som aí, vai. Negócio é o seguinte, agora, por favor, bota as palmas com orgulho, Mariana Morales. Por favor, vai, Juliana. E essas palmas agora, eu lhe dou com orgulho. Tá vendo? Dei a volta coração. Por cima. Oh, daquele vou dar último a volta macarrão. No mundo, eu vou ver o mundo girar. Uhum. Menino, olha você. Deu uma melhoradinha. Mas eu quero... Eu vou pra sua casa nova. Refazer vou o macarrão. Vou pra sua casa nova pra fazer a prova do macarrão upgrade. Mas meu macarrão é bom, né, filha? A Maria Antônia tá ali, ó. Né, Maria Antônia? É, Maria Antônia. Vem cá. Né, Dudinho? Vem cá. Vem cá, Tonton. Vem cá. Corre aqui pra contar pra gente do macarrão. Vem deixa. Cá. Vem, Duda. Não vou nada, né? Antipática. Vambora. Vem cá. Vem cá. Me dá aqui o parecer. Duda, você não era antipática, não, hein?
Aqui. É sim. O macarrão da sua mãe tá prestando? Sim. É, não toca na parte... De 20 anos atrás não tava, não. Mas você também não tava aqui pra contar. Eu tava viva, mas pelo jeito. Não tava nascida. Eu adoro essa coisa que roupa suja se lava em casa. Gosto com sabão guarulhense. Bem, o Dia das Mães tá vindo aí, tá? No próximo mês. E eu quero parabenizar você desde já pela super mãe que você se tornou. Obrigada. Pela super mulher que você é. Obrigada. E pela amiga incrível que você sempre foi e sempre vai ser, que eu guardo aqui, ó. O resto da minha vida. Tá joia? Tá? Amo muito você. Também. Você é muito especial, muito querida a vida inteira, tá? Amém, meu amigo. Te admiro muito. Obrigada. A recíproca é totalmente verdadeira. Beijo. Beijo, tio, aqui. Duda, um beijo à distância. Daqui a pouco eu vou aí te dar um beijinho pessoalmente. Tá joia? E um beijo pra Júlia, tá bom? Obrigada, obrigada. Tá? Beijo pra toda a família. Morales, que tá aqui no meu coração, que eu gosto muito. Beleza? Obrigada. Vamos prosseguir, porque tem reality vindo pela frente. E esse Cozinhando com Você foi com muito amor e muita memória afetiva. Cozinhando com você. Graças a Deus, já melhorou.